Nesse instante, os céus do Brasil também têm entre estas ondas carregadas de tantos sons, vozes, imagens, a voz da aclamação, o alarido de Deus, a voz precursora da segunda vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Ouvintes, boa noite. Boa noite com Jesus. Boa noite, Goiânia. Boa noite, Goiás. Boa noite, Brasil. Boa noite, Jacutinga, Minas Gerais. A Rádio Anhanguera e Rádio Jornal de Goiás estão transmitindo ao vivo aqui no Ginásio de Esportes em Jacutinga, Minas Gerais. Quando temos um grande número de pessoas aqui, completamente separadas do acontecimento nacional, por que não dizer internacional, destes dias. O que significa separadas do pecado, separadas da imundícia, separadas da bebida, separadas da prostituição, separadas da AIDS, separadas da loucura, separadas do inferno. E você também, graças a Deus que está nos ouvindo, está separado, está separada conosco. Deus abençoe vocês que estão nos ouvindo, quando esperamos nele termos mais uma reunião com sua presença evidente. Quando ontem, em São Paulo, de manhã, ele preparou o terreno para fazer o que ele fez à noite. Para ele realizar o que ele realizou ontem à tarde, à noite em São Paulo. E eu acredito que o que ele realizou ali foi preparando para realizar aqui em Jacutinga. É uma gente simpática, é uma gente bonita, é uma gente limpa. É uma gente sadia que está aqui nesta hora. A nave do ginásio está lotada. Também a arquibancada ali já tem um grande número de pessoas. E continua chegando gente. Enquanto isso, o conjunto da fé dá um grito de alerta cantando: Igreja, alerta! Alerta, igreja! Igreja, alerta! Yeah.
Jesus obedecer, e ao cumprir o seu querer, entoar louvores altos da canção. Muito bem, muito bem. Eu estou olhando o que eu estou fazendo, né? Muito bem, graças a Deus. E estamos aqui no ginásio de esportes de Jacutinga, Minas Gerais, sob a liderança pastoral do abençoado pastor Walter Gonçalves, com sua digníssima esposa, irmã Eunice. Nós agradecemos essa recepção, essa consideração. Com eles temos vários pastores aqui, e vamos agradecer a presença de cada um. Oxalá que todos pudessem dar os seus nomes, falar alguma coisa, isso seria muito bom, não é? Mas nós vamos deixar acontecer as coisas. Eu costumo, pastor Walter, trazer tudo anotadinho, tudo programado. Mas aqui, quando chega, eu deixo o Espírito Santo mudar tudo. Compreende? Eu tenho aqui mensagem para muito tempo. Nós podemos rastar mala, porque isso é para quem tem profeta, né? Para quem tem profeta. É uma fonte inesgotável, é um manancial, é um poço artesiano. E antes de passar a palavra para o pastor Walter Gonçalves, que vai dar a sua palavra de recepção e o que Deus pôs no seu coração em relação a este acontecimento espiritual. Quando está acontecendo, havendo um acontecimento terreno, carnal, na terra, nessa terra, então está acontecendo também um acontecimento espiritual. E esse acontecimento está acontecendo nos céus. Aleluia, graças a Deus. A voz da aclamação. O conjunto vai cantar a voz da aclamação. E bom que ele aprenda isso, que é um hino indispensável, porque não só o povo de Deus gosta de ouvir esse hino, que é um pavilhão da mensagem. Ele é evangelístico, ele é um desafio. E ele leva bênçãos para as pessoas. Muitas bênçãos. A voz da aclamação. E nós temos telefone para participação. O telefone para participação está aqui. É 443-443-2480. Vou repetir. 443-2480. O código é 035. Nós estamos aqui hoje, estivemos sexta-feira em Uberlândia, estivemos sábado e domingo na capital de São Paulo, com duas reuniões ontem poderosas. E estamos aqui agora em Jacutinga e, se Deus quiser, amanhã, essa hora, estaremos em Barrinha, estado de São Paulo, e sexta-feira em Leopoldo de Bulhões, sábado em Leopoldo de Bulhões, domingo em Leopoldo de Bulhões, e segunda-feira em Goiânia, e quem sabe daí nós estaremos nos céus, nas bodas do Cordeiro, né? Glória a Deus. Pastor Ivaldo Pedro, Leopoldo de Bulhões, muito boa noite. Companheiro. Tudo bem, Senhor Jesus? Para mim também. Estamos aguardando aqui com ansiedade para sexta-feira a abertura do nosso encontro, com cultos todos os dias aqui em Leopoldo de Bulhões e com finosos e Via Nova, culto de oração, intercedendo pelas campanhas do reverendo Joaquim Gonçalves Silva e toda a sua equipe. E aguardando com ansiedade mesmo o nosso encontro regional,
dando uma boa-vinda a todos os pastores da região, e inclusive com uma reunião especial para diáconos e seus familiares no sábado de manhã, às 8h30 da manhã. E uma boa noite aí para todos os pastores que estão reunidos e todo o povo de Deus aí, essa amizade toda aí do nosso companheirismo. Deus os abençoe. Pastor Ivaldo. Oi. Qual é a mensagem? Qual é a mensagem? Qual é o recado? O recado é que Ele, Jesus Cristo, é o nosso maior amigo. Vós sereis meus amigos se fizerdes aquilo que eu vos mando, disse o Senhor Jesus Cristo. Ele disse que não vos tenho chamado mais servos, mas amigos. Amém. Um abraço para você, irmão. Outro. Deus pastor. Te abençoe, meu irmão. Amém. Até sexta-feira, se Deus quiser. Deus quiser. Em Leopoldo de Bulhões. Tá bom. Deus abençoe. Amém. Amém. Pois bem, meus ouvintes, aí participou lá de Leopoldo de Bulhões, estado de Goiás, o pastor Ivaldo Pedro, que hospeda essa reunião especial, regional, a partir do dia 19, dia 20 e 21. Vamos ouvir a voz da aclamação com o conjunto da fé. Mensageiro, Deus enviou o seu profeta. Seu profeta é. Este som de alarido retumbando está. Foi seu nome e Deus foi com ele. E a coluna de fogo sempre lhe seguiu. Já soou e soando está, Este som de alarido retumbando está. E os filhos do Senhor, respondendo estão. O que esteve no deserto está agora aqui. E a coluna de fogo está vindo a ti. Já me vou.
como Elias que se foi, assim me vou, assim me vou, assim me vou. Graças a Deus, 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 aleluia, glória a Jesus, graças a Deus. Irmão José Humberto, objetivamente, irmão José Humberto, boa noite, em Patrocínio, Minas Gerais. Pastor, nós já estamos com saudade, né, pastor Jorge? Já está com saudade de Uberlândia? É, faz aquela festa bonita que está continuando. Pastor Joaquim, eu acho que o diabo deve estar enciumado, ele deve estar de ver esse companheirismo agradável dos irmãos, dos pastores, né? A festa mais bonita. Enquanto o mundo está aí nessa festa carnavalesca, nós estamos aí na festa de Deus. Ô, oh, coisa boa, viu, pastor Joaquim? Pastor, sim. Eu gostaria de falar aqui uma pequena coisa que na mensagem do profeta, estreita é a porta. Eu estava lendo essa mensagem hoje e senti. O profeta fala que estava num pantanal pescando e que um irmão foi ofendido por um cascavel. E era difícil de carregar ele, levar ele para o médico. Aí ele só veio na cabeça que ele tinha que orar pelo aquele irmão. E ele orou assim. Escrito a tua palavra, eles pisaram na cabeça de serpente e escorpião, e de modo nenhum lhe fará dano. E naquele mesmo instante, a toda a dor deixou os pés, e pôs ele o seu sapato e pescou o dia inteiro. E chegamos à noite, contamos a eles a respeito disso. Eles disseram, seria melhor vocês ir ao doutor. Ele disse, se Deus me tem protegido até aqui, ele cuidará de mim o restante do caminho. Nós pescamos por 3 dias e nenhum efeito maligno de modo algum aconteceu. Deus ainda é Deus. Ele mantém cada promessa e todo o meu ministério. Essa é a primeira vez que eu já vi Deus vir a uma picada de serpente, porque essa foi a primeira vez que tive a oportunidade de orar por alguém picado por serpente. Somente para deixar você saber que ele mantém todas as suas promessas e as suas palavras são boas e verdadeiras. Amém. Amém. Muito obrigado, irmão José, irmão Humberto, pela participação e por esse lembrete aí. Que Deus cura também picada de serpente, não é? Amém. Deus abençoe, toda a igreja de Goiânia, todos os irmãos. Um abraço, um abraço. Deus abençoe. Aí, participou lá de Patrocínio, Minas Gerais, o irmão José Humberto. Muito bem, pastor Walter, como a oportunidade é sua, fale também o que vem no seu coração, na sua alma, as suas boas-vindas. E tem milhares de pessoas nos ouvindo, Rádio Jornal de Goiás, Rádio Anhanguera. E hoje, por não ter voz do Brasil, essas emissoras também vão adiante. Nós vamos noite adentro. O nosso boa noite a todos os irmãos ligados conosco neste horário, através da Rádio Anhanguera de Goiânia e também a Rádio Jornal aí de Goiânia. O nosso abraço a igreja que está em Goiânia, todo esse povo esparramado em todo o país. Nós estamos com uma grande felicidade no coração nesta noite. A igreja de Jacutinga, com este grande privilégio dado por Deus, de termos aqui conosco a presença deste tão amado e abençoado pastor Joaquim Gonçalves Silva. Desde 1971, esta voz
nos tem arrebanhado. E depois de longos anos, nós podemos vê-lo aqui de pé, ao vivo, falando conosco, porque nós conhecemos esta voz. Eu gostaria, nesta hora, como gratidão da minha alma, como gratidão da Igreja de Jacutinga, gratidão de todos os irmãos aqui, vamos dar uma salva de palmas para Jesus, todos. Aleluias! Aleluias! Graças a Deus! Aleluias! Ele é digno de ser louvado. Ele é digno de ser honrado. Aleluias! Aleluias! Diga aleluias! Aleluias! Graças a Deus! Seja bem-vindo, Senhor Jesus Cristo. Diga no seu coração, onde você estiver neste país, vocês aqui neste ginásio, que agora é uma igreja, diga sim para o seu coração, seja bem-vindo, Senhor Jesus. Diga agora, fale, seja bem-vindo, Senhor Jesus. Aleluias! São Paulo, ele diz assim, dou graças ao meu Deus todas as vezes que me lembro de vós, fazendo sempre com alegria oração por vós em todas as minhas súplicas, pela vossa cooperação no Evangelho, desde o primeiro dia até agora, tendo por certo isto mesmo, que aquele que em vós começou a boa obra, a aperfeiçoará até o dia de Jesus Cristo. Amém. Graças a Deus por esse tempo aqui nesta noite. Eu agradeço por estar vivo para contemplar este culto aqui nesta noite, fazer parte desta reunião, fazer parte deste ministério que Deus tem levantado. Pastor Joaquim Gonçalves, tenha certeza de uma coisa. Sua vinda a esta cidade significa muito para nós. Somos abençoados pela sua presença, porque nós cremos que o Senhor é a voz de Deus para este país. Receba a nossa gratidão. Não é o Senhor que está fazendo uma visita de gratidão para nós. O Senhor está recebendo uma gratidão deste povo que te ama. Deus te abençoe. Deus abençoe a todos os nossos ouvintes, esparramados em todo este país. Que estas bênçãos, que este poder, que esta misericórdia de Deus possa ser infiltrada no coração de cada um. Eu creio que haverá curas, milagres, libertações. Pecadores virão arrependidos aqui nesta noite, porque há muita fé aqui neste lugar. Amém? Aleluias! Deus os abençoe, em nome de Jesus Cristo. A palavra está com o dirigente desta reunião, pastor Joaquim Gonçalves. Amém, amém, amém. Amém, amém mesmo. Amém, amém mesmo. Aleluia. É, mas nós já temos mais visitantes, até eu gostaria de reservar a participação somente para os pastores, não é? Só os pastores, os irmãos, tenham paciência hoje, deixa só o pastor participar por telefone, não é? Pastor Valdemar Gonçalves, boa noite, Sertãozinho, São Paulo. Boa noite, pastor. Boa noite com Jesus. Amém. Aí está uma bênção, a gente está participando daqui. Está indo muito bem aqui no rádio, estamos ouvindo esta festa maravilhosa. Eu creio que é uma continuação que nós tivemos ontem no encerramento em São Paulo. Que coisa, né? Então, isso está acompanhando. E eu cheguei, viajei ontem ainda, cheguei em casa. A gente fez uma viagem prolongada, mas
muito assim, tenso com respeito ao que nós tivemos ontem. Traspassado, né? É, eu fiquei totalmente assim, leve, numa situação que... A gente perde a fome, perde o sono. Pode passar a noite. E a fita fica passando tudo de novo, né? É, tudo. Reprisando, e ouvindo aqueles hinos e coisa maravilhosa. Então, pastor Joaquim, aqui nós estamos esperando, aguardando que amanhã nós teremos a continuação desta jornada, desse trabalho, essas visitas de gratidão. Hoje eu estive lá no local com o pastor Euclides Faro. Ah, ele está lá com os irmãos preparando. Como é que é o nome do lugar lá mesmo? Lá é... O ginásio de esporte também, né? É a área de lazer. É. Um ginásio de esporte, um nome lá assim, mas é o único que tem na cidade. É a área de lazer do ginásio de esporte. Isso, lá, área de lazer. É. Ginásio de esporte, área de lazer. É. Então nós estamos aguardando, pastor Joaquim. Eu creio que teremos aqui aí a continuação do encerramento de São Paulo, que tivemos sábado e domingo, e amanhã aqui, se Deus quiser. Então a gente está participando. Pastor Vandermar, você lembra de algum destaque de ontem de manhã ou à noite? Pastor Joaquim, o que me prendeu muito mesmo desde o início foi o assunto de unidade. Unidade. É unidade. Isso aí não saiu de dentro de mim, não pode sair. Ainda falei com o pastor Euclides agora. Uma coisa sem programação. O que eu senti dentro de mim, que Deus me deu ali, pastor Joaquim, com respeito à unidade, é que essas visitas não é uma campanha para tentando trazer o povo a uma unidade, porque isso não existe. Isso não existe. Nós não podemos trazer essa unidade. Aí faria agrupamento. Agrupamentos. Né? Agrupamento. Então, para mim, o que me veio foi polarização, isso. Polarização, né? Esta unidade... Esta unidade que o profeta, irmão Brana, falou, pregou a mensagem, esta unidade já existe desde antes da fundação do mundo. Então, é algo que está acontecendo naturalmente no nosso meio hoje. E ai de nós se nós não estivéssemos participando desses acontecimentos, porque ontem à noite me veio isso ali e eu fiquei pensando muito, se eu não tivesse estado nesse companheirismo. E aqui não estou aí presente, mas a gente está ligado no espírito. Pastor Walter entende isso aí, a gente está aqui correndo, preparando para amanhã. Então, seria muito cansativo para ir hoje aí em Jacutinga. Isso é só para Joaquim Gonçalves, meu. Hã? Isso aí é só para Joaquim Gonçalves. Ah, justo. Pois bem, pastor. É brincadeira, tem que ser. Deus continue dando essa graça para o senhor. Não, mas é, irmão Valdemar. Você está aqui, de qualquer maneira. E justo, eu creio que estou mesmo. É. Então a gente está no espírito, participando aí. Inclusive nós procuramos logo ligar o rádio para ele não perder nada aqui. Certo. Eu e minha esposa, nós estamos aqui juntos, ouvindo. Tá então bem. Estamos aguardando amanhã, pastor Joaquim, inclusive orando nesse sentido. E há vários irmãos, congregações orando pela viagem de vocês, pela reunião e hoje, a viagem amanhã. E a reunião nossa aqui, conosco aqui amanhã. Amém. Deus abençoe a todos. Um abraço, pastor Valdemar Gonçalves, e até amanhã em Barrinha, São Paulo. Amém. Se Deus quiser, né? Amém. Um abraço. Aí, participou lá de Sertãozinho, São Paulo, pastor Valdemar Gonçalves, com quem estaremos amanhã, junto lá com o pastor Euclides Paro e outros tantos pastores, né? Lá em Barrinha, estado de São Paulo. Mas pastor Amâncio Montalvani, como vão as coisas? Vão bem, pastor. A moda da sunamita? A moda da sunamita. Amém. O pastor Amâncio esteve conosco ontem. Você tem algum destaque de ontem lá em São Paulo? Olha, pastor, tudo foi bom. Eu creio que desde o começo até o fim foi uma reunião muito abençoada. Eu não esperava que seria tão boa como foi. Sentimos mesmo a presença de Deus atuar na reunião e eu notei até uma coisa sobrenatural, né? A gente viu... Não era apenas um movimento, um dom, não é? Era o dom, não é? É o dom, manifestação mesmo do Senhor ali entre os irmãos. A igreja estava comovida, muito sensibilizada, e quase que todos estavam chorando ali. Né, da metade da reunião para o fim, foi uma reunião muito abençoada mesmo, com a vindicação de Deus. Eu senti realmente
E o Senhor atuou ali de uma maneira especial, viu? Especial. Eu vejo que o Senhor está sensibilizado, o Senhor está até falando com... merejando água nos olhos enquanto fala, não é? É verdade. E aqui... Irmão Montavani, fala um pouquinho aqui sobre o irmão Benedito lá de Santa Rita do Sapucaí. Pastor Joaquim, eu estou tão emocionado... Está mesmo, ele está emocionado. Em pensar nesse amado irmão, porque ele te ama tanto, ele chegou a dizer para mim que para ele é o pastor, é Deus no céu, pastor Joaquim na terra, né? Ele não perde um programa do pastor Joaquim. Toda Santa Ceia eu vou buscar ele de carro em Santa Rita do Sapucaí e trazê-lo em Pouso Alegre. São 35 quilômetros. Eu vou buscar e vou levar ele, né? Porque vale a pena, irmão. É uma verdadeira ovelhinha do Senhor Jesus Cristo. Quando eu falei dessa reunião, e eu disse para ele muitas vezes que o grande desejo do meu coração é trazê-lo aqui, que a maior alegria dele é te ver aqui, te dar um abraço. Mas a esposa dele estava adoentada, com muito problema de coluna, e ela não quis vir. Mas ele lidou tanto com ela para vir junto, e ele, preocupado com ela, não quis deixar ela. Ela disse: você vai, eu fico. Ele disse: não, mas eu não fico, tranquilo, eu quero que você vá. Sem você eu não vou. É casado mesmo, né? Então, mas o senhor tem que ver como que ele ficou triste. Ele não conversava mais, ficou amuado, porque não tinha condição de ele vir aqui. Será que ele é do signo de leão? Leão que gosta de amuar, viu? Não sei, eu não entendo muito de signo, não. Mas eu escrevi aqui para o irmão Joaquim Gonçalves, por favor, dê um alô para o irmão Benedito de Santa Rita do Sapucaí, que muito te ama e te considera tanto, né? Ô, pastor Amâncio, nós vamos fazer o seguinte, eu vou te dar um abraço e um ósculo santo. Você vai dar esse abraço e esse ósculo santo no irmão Benedito, tá bom? Então vamos lá. Aleluia! Amém! Graças a Deus! Ele vai ficar muito feliz com a Ted Quinn. Amém! Tá aí, irmão Benedito. É pagamento à vista, viu? Ele está levando aqui, ó, tem mil testemunhas aqui ou mais, né? Tem mil testemunhas ou mais de mil testemunhas, né? Então, ele está levando o meu abraço e o meu ósculo santo para o irmão. Deus, aqui, eu creio que nunca na vida dele ele vai esquecer isso aqui que ele está ouvindo agora. Amém. Nunca vai esquecer. Amém. Amém. Deus te abençoe. Muito obrigado. A sua presença sempre é mais uma flor no jardim. Bondade sua, Deus abençoe. Amém. Muito obrigado. Suba outro para cá, por favor, senta nessa cadeira aqui. Outro pastor. Vem, irmão Portes. Pastor Adil de Souza Sena. O senhor está conosco, esteve ontem, sábado, o senhor esteve conosco lá em São Paulo. Gostei de ver a sua presença lá em São Paulo. Gostei mesmo. Mas o senhor vai falar aí com o povo, com os nossos ouvintes, realmente, como é que ficou São Paulo, como é que ficou lá, o que aconteceu? Você dá conta? Eu não dou conta, não. Né? Mas os nossos irmãos e nossos ouvintes aí da Rádio Jornal e também da Rádio Anhanguera acompanharam, através destas potentes ondas, destas emissoras, o que estava acontecendo ali em São Paulo, o que aconteceu. Na semana passada, choveu bastante em São Paulo, num certo dia. E foi tanta água, mas tanta água, que em diversos pontos da cidade, pessoas ficaram ilhadas, sem poderem sair do lugar onde estavam. E sábado e domingo, choveu tanto, mas tanto espiritualmente, que nós estamos ilhados também. Isto quer dizer, não tem como sair do lugar onde Deus nos colocou, que é nesta mensagem revelada, esta mensagem precursora da segunda vinda de Cristo. Não há como sair, porque a chuva, à medida que o tempo passa, ela está aumentando. A chuva de bênçãos, a chuva de ensinamento. Deus está nos posicionando,
estamos vendo a manifestação dos filhos de Deus. E nós, eu tive vários tipos de sensação ontem, né? Principalmente ontem. Eu tive sensação de que eu fui arrebatado literalmente. Depois voltei para a terra de novo, para continuar a sofrer, enfrentar os problemas, as lutas, né? E a cena que ficou assim, marcada mesmo, né? Porque uma coisa é você ouvir aí do rádio, outra é você estar presente. Por isso que um dos melhores lugares, ou o único lugar, o melhor lugar para nós irmos é na casa de Deus, é na igreja, para ouvirmos a palavra, para vermos Deus operar no nosso meio. Então, aquela cena da cadeira, né? De repente, o pastor Joaquim começou a andar no púlpito, logo desceu lá para baixo, corredor da igreja, e andando com uma cadeira em cima das costas, aí veio a interrogação: o que será? O que será que está acontecendo? O irmão, o pastor Euclides Paro, disse assim, quando ele viu aquela cena, ele disse: tem alguma coisa por detrás disso aí. Tem alguma coisa boa por detrás disso aí. E depois nós vimos o que Deus fez no nosso meio, né? Então, muitos aqui tiveram um acréscimo no seu sobrenome, no seu nome, né? Então, não é Joaquim Gonçalves Silva mais, é Joaquim Gonçalves Silva Cadeira. É Vanilda Fonseca Sena Cadeira. Porque a cadeira, você usa ela, assenta nela, mas você nunca carrega ela, né? E nós aprendemos ontem que muitas das vezes isso está acontecendo com a sua esposa. Você nunca carrega ela, você nunca dá um descanso para ela, você nunca elogia ela, você nunca diz a ela que ela é sua e que você é dela, né? Bem no começo do programa ontem, o São Joaquim, ou Santo Antônio, casamenteiro, né? Me fez eu falar isso para minha esposa, e eu pensei comigo, isso aí para ela valeu até o ano 2000. Não preciso falar mais esse ano, né? Então, olha, foi simplesmente maravilhoso. Com palavras, nós não podemos expressar tudo aquilo que aconteceu, que Deus fez no nosso meio ontem. O certo é que nós estamos ilhados. Não temos como sair desta mensagem. A água da enchente vem, a natural, logo com o tempo ela vai escorrendo, né? Pelos bueiros, pelos rios, às vezes eles usam até bombas para drenar aquela água debaixo das pontes lá da Marginal Tietê em São Paulo e assim em outros lugares. Mas esta aqui não. Esta aqui, esta água, esta chuva de bênçãos, ela só vai aumentando, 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 e ela não nos mata, certo? No sentido, ela nos mata para o mundo, mas ela nos faz viver cada vez mais para Deus. Aleluia! Deus abençoe, pastor Joaquim. Amém, amém. Graças a Deus. Olha, na Rádio Jornal de Goiás, através da Rádio Jornal de Goiás, nós falamos todos os dias, 6 horas da manhã e também 6h30 da tarde. 6 horas da manhã e 6h30 da tarde, simultaneamente com a Rádio Anhanguera, como está acontecendo agora. Mas eu queria perguntar, eu quero perguntar o seguinte, pastor Walter. Cadê os cantores aí, aqueles cantores, gente que sabe cantar, que tem talento, tem voz, não importa se o ritmo é sertanejo. Sumiu tudo, não tem ninguém. É, a gente tem algumas duplas, mas no momento elas disseram que não poderiam cantar, porque a correria foi tão grande aqui, que não deu para ensaiar, não deu para fazer nada, a gente dedicou totalmente para recebê-lo aqui. Agora eu gostaria de aproveitar essa oportunidade de lembrar aos nossos visitantes aqui, que nós estamos aqui em Jacutinga, na rua Coronel Estevo, 628, no bairro Santa Cruz. Vá ali. Que nós... Repete. Rua Coronel Estevão, 628, no bairro Santa Cruz, ao lado da creche. E os nossos cantores vão ficar devendo para o pastor Joaquim. Depois vocês vão fazer uma conexão com Goiânia via telefônica para cantar
e participar do programa. Amém, amém. Tá. Olha isso, você comprometeu. Eu já ouvi fita sua cantando, viu? Eu ouvi. Sou cantando lá em São Paulo, viu? Muito bem. Agora, aqui tem um parágrafo. Eu gosto muito dessas dosezinhas. Oh, eu me sinto bem. Observe por quê? Porque eu sei que é o assim diz o Senhor. O mundo religioso tem hoje o assim diz minha denominação. Assim diz o reverendo fulano de tal. Tudo bem, não há nada a censurar. Mas o importante é ouvir o assim diz o Senhor. O povo do Velho Testamento tinha direção para batalhar. Israel tinha direção para enfrentar qualquer tipo de batalha quando ouvia assim diz o Senhor. Esse assim diz o Senhor é um privilégio muito grande. É um privilégio de quem é dirigido, guiado por um profeta. Isso é para quem tem profeta. Isso é um galardão, não é? Amém? Graças a Deus. Nós temos mais um hino. Agora, por falar em profeta, o hino é Moisés. Moisés, né? Moisés com a irmã Gerani e a irmã Meire cantando o hino Moisés. Moisés, veja só, Moisés. Moisés, olha, escute, preste atenção. 6 horas da manhã, Rádio Jornal de Goiás. 6:30 da tarde, da noite, novamente Rádio Jornal de Goiás e Rádio Anhanguera. Moisés, irmãs Gerani e Meire cantando aqui no ginásio de esportes de Jacutinga, Minas Gerais. Por favor. Então fale, Moisés.
ali Moisés com o Senhor. E vem, fale conosco, e vamos ouvir com amor. Graças a Deus. Graças a Deus. É, o profeta é um transformador, né? Um transformador. Você já pensou se ligar essas lâmpadas aqui, essas lâmpadas na alta tensão, torra tudo, né? Mas tem transformador ou transformadores para baixar essa voltagem para 220, 110. E esses... é um natural que fala do espiritual, né? Assim podemos ter luz. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos limitar um pouco a nossa programação à palavra hoje. Sem, contudo, esquecer da parte do louvor. Há um pedido aqui, eu vou atender só esse pedido, irmão Walter, porque senão aí começa a chegar pedidos, compreende? Aí complica, mistura tudo a programação, um dá para passar bem. É um pedido para a irmã Mary cantar o hino Pai, que aliás eu também pediria, Pai, né? Pai, tá bem? Mas eu quero ler aqui, quero ler em Gênesis capítulo 12, capítulo 12, de 1 a 3 só, de 1 a 3, é o primeiro livro da Bíblia, capítulo 12, de 1 a 3, você que não encontrou, escute. Ora, o Senhor disse a Abraão, sai-te da tua terra e da tua parentela, e da casa de teu pai, para a terra que eu te mostrarei. E far-te-ei uma grande nação, e abençoar-te-ei, e engrandecerei o teu nome, e tu serás uma bênção. E abençoarei os que te abençoarem, e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. E em ti serão benditas todas as famílias da terra. Fique-se nisso. E abençoarei os que te abençoarem. E amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Senhor Deus, pedimos a ti que essa escritura lida possa ser o suficiente para atender as maiores necessidades e as menores também, de cada um que nos ouve, em nome de Jesus Cristo, amém, amém. Muito bem, assentar-se. Ó, eu me sinto bem, observe por quê, porque eu sei que é o assim diz o Senhor. Apenas ancora a minha alma ali e sigo em frente e digo, Satanás, disso fere o quanto quiser contra mim. Isso não me incomoda, porque eu sei em quem tenho crido, estou certo que Ele é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. Amém. Estou lendo isso na mensagem Redenção em Plenitude em Regozijo, no 81. Satanás, disso fere ou vocifere, isso aqui está escrito vocifere, o quanto quiser contra mim. Isso não me incomoda, porque sei em quem tenho crido, estou certo que Ele é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia.
Amém. Você fere, então. Pode falar o tanto que você quiser. Isso significa, irmãos, muita coisa na vida. Fixa nisso aí, guarde isso, vai sustentando isso, esse tema aí no seu coração. Vamos ver o pai, vamos falar com o pai. Vamos falar com o pai. Nós estamos aqui no ginásio de esportes de Jacutinga, Minas Gerais, com a Rádio Anhanguera e Rádio Jornal de Goiás, transmitindo daqui ao vivo. A irmã Meire vai cantar o hino, cujo título é Pai. Seja feita a tua vontade, mas se possível for, faça de mim um vencedor. Eu não pretendo aqui ficar, eu faço força. Mas a fraqueza que há em mim se torna mais forte que meu querer. Pai, venha dar-me a força precisa para que eu prossiga. Sem a minha cruz deixar, se eu tropeçar, me dê sua mão, se eu cair, levanta-me, vem ao meu lado sempre estar, pra que no céu possa chegar. Força precisa para que eu prossiga. Sem a minha cruz deixar, se eu tropeçar, me dê sua mão, se eu cair, levanta-me. Vem ao meu lado sempre estar, pra que no céu possa chegar. Amém, graças a Deus, graças a Deus. Como é que é seu nome, irmão? Sebastião Sanches. Se o senhor fosse contar uma bênção agora, o que, que o senhor contaria assim, em três palavras? Em três palavras? Mais pouca oração, pouca bênção. Mais oração, mais bênção. Mais pouca oração, pouca bênção. Mais oração... É. Está se orando como orava antes? Não se está se orando como orava antes. Isso é no mundo todo. Isso é geral, geral. Mas também a súplica no Espírito aumentou. Mas aquela convicção naquilo que cremos, na jornada que estamos seguindo, então isso está aumentando. O senhor pastoreia onde, irmão? Eu estou aqui no sul de Minas, na região aqui. Estou parte de Poço de Caldas, Campestre, Paraguaçu, aquela região. Amém, Deus te abençoe.
Irmão Jamiro, tudo bem com o senhor, não é? O senhor está bonitinho, gordinho, né? Abençoado com Jesus, né? Se você fosse contar uma bênção em três palavras, como é que você faria? Eu diria que a revelação desta palavra, ela não pode estar somente na mente. Ela tem que descer em nossos corações. Porque nós estamos vivendo em momentos que, se nós não tivermos a revelação desta mensagem na alma, nós não chegaremos lá. Amém, amém. Deus abençoe. Irmão Amâncio, nós já conversamos. Deixa eu ver aqui no pastor. Pastor Miguel Vieira dos Santos. Se você tivesse, assim, meio minuto, 30 segundos, para decidir a vida dessa nação, que, através de palavras, o que você falaria? Arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome do Senhor Jesus Cristo para perdão dos pecados e recebereis o dom do Espírito Santo. Eita coisa boa! Eu acredito que Pedro também faria o mesmo. Deus abençoe. E o senhor, meu irmão amado, só feja só a primeira estrofe. Só a primeira estrofe. Nossa fé sem as obras é morta. Foi assim que o Senhor ensinou. Sem amor nada posso fazer. Sem amor. É só pra sofejar, né? Que beleza, né? Que beleza, que voz bonita, né? De veludo. Pastor? José Aparecido da Silva. Pastorei onde? Santa Bárbara do Oeste, região ali, né? Se o senhor tivesse 30 segundos para salvar o Brasil em palavras. Bom, o pastor Miguel tirou da minha boca as palavras que eu ia falar, não é? Mas nós continuamos agradecendo a Deus, porque se tem uma coisa do que nós devemos ser gratos, é pela revelação que Deus nos deu para estar nesta mensagem e crer no Elias que Deus nos enviou para esta era. Amém. Deus te abençoe. Pastor Joaquim Bernardo Bueno. Tudo bem? Mogi Guaçu, Minas Gerais, ou São Paulo. Né? Se o senhor tivesse 30 segundos para salvar o Brasil através de palavras, como é que o senhor faria? Eu diria para todo o Brasil, nessa hora, que eles teriam que ser edificados no fundamento dos apóstolos e dos profetas, porque Jesus Cristo é a principal pedra da esquina, no qual todo edifício bem ajustado cresce para templo santo no Senhor, do qual também vós sois edificado para a morada de Deus em Espírito. Efésios 2, no verso 19 ao 22. E diria mais a vocês, para vocês lembrarem do maior milagre que Deus fez na vida de cada um de vocês, que o profeta de Deus falou. Som incerto 163. Existe o maior milagre do mundo para as suas vidas, para a minha vida, para a nossa vida. Ainda que Deus não fizesse nenhum milagre a mais para você, Ele fez o maior milagre. E o maior milagre é Deus perdoar o pecado do ser humano. Amém. Amém? Amém. Muito bem. Aliás, o irmão Branham disse assim, depois que ele me salvou, preste bem atenção, se ele não ouvisse nenhuma de minhas orações mais, bastava a minha salvação para mim viver o resto da minha vida feliz, ainda que ele não ouvisse mais nenhuma oração minha. Amém? Glória a Deus. Doutor Pastor Paulo Ariza, 30 segundos para defender um réu, como é que você faz, hein? Do inferno. Chamaria o advogado Doutor Jesus Cristo. Ah, muito bem. Esse é advogado mesmo. Graças a Deus. Pastor, volta aí assim. Escuta, você não quis a camisa que eu te dei, ué? Atletas tiram a camisa e jogam pro outro, né, Valente? Eu tirei minha camisa que estava pregada no corpo,
molhadinha e joguei pra ele lá. Ele não quis a camisa. Eu vou usar, com muito prazer. Vai usar? Parece que tá com o pastor Adil, se não me engano. O pastor Adil tá usando ela? É, acho que é por isso que ele tá ungido hoje. Por isso que ele tá ungido? Ele disse que não vai entregar, não. Escuta aqui, 30 segundos para salvar um réu. Prezados ouvintes que estão nos ouvindo em toda a parte nesse instante, nós temos um recado para deixar para vocês, um recado muito importante, porquanto estamos aqui diante de um povo muito rico, o povo mais rico da face da terra. Crede no Senhor vosso Deus e estareis seguros, e crede nos seus profetas e sereis prosperados. Deus abençoe. Amém, amém. Escuta aqui. Amém. O auditório tá bonito, tá muito bonito aqui em Jacutinga, muito bonito. Eu não sabia que Jacutinga era bonita assim, não. Essa ave é bonita assim, não é? Jacutinga. Se usado ainda sou. Se usado ainda sou. Eu devo tudo a Cristo. Me ajuda aí, Mavera. Eu devo tudo. Mavera, conjunto. Cristo. Se alguma coisa ainda sou, o meu dever eu devo a Ele. Eu devo tudo a Cristo. Eu devo tudo a Cristo. Se alguma coisa ainda sou, todo louvor eu devo a Ele. Se usado ainda sou. Hã? Se usado ainda sou. Se usado ainda sou. Para os eleitos alcançar. Bem nenhum se encontra em mim, foi por causa do Calvário. Amém, eu também canto, descobri, sou cantor, vou fazer um CD. Aleluia. Irmão Zezito, como vão as coisas? 30 segundos para salvar uma alma, como é que a gente vai fazer? Salvar implica em restaurar. E Jesus disse: verdadeiramente Elias virá e restaurará todas as coisas. E São Pedro também disse que convém que o céu segure Jesus Cristo até os tempos da restauração de todas as coisas, das quais Deus falou a todos os profetas desde o princípio. Amém. Deus abençoe, viu? Graças a Deus. Escuta aqui. Se você tivesse que fazer um pedido agora para Jesus, o que você faria? Bem, eu pediria que Deus abençoasse mais ainda, porque a chuva está caindo lá fora e aqui também vai cair mais ainda hoje. Amém. O que o senhor pede? Pedir mais bênção para nós aqui, ajudar nós cada vez mais, ficar mais ilhado nessa mensagem de poder. Qual é o pedido que a senhora tem para Jesus aqui no ginásio de esportes aqui de Jacutinga, Minas Gerais? Eu peço mais bênção para todos os irmãos. E peço também para mim, que eu acho que sou muito faltosa diante do Senhor. E uma cura que eu tenho, que os médicos me desenganaram, meu problema de reumatismo. E eu creio que eu vou ser curada. Tenha aquilo que você pediu, que você crê agora, em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Amém. O que a senhora pede? Eu peço a bênção do Senhor para a minha vida. Eu preciso voltar para Ele, que eu estou afastada da casa do Senhor. E a senhora está voltando agora? Eu quero voltar, eu preciso voltar. Eu não consigo ficar mais como eu estou. Que grande pedido. Que grande decisão. E a tremenda vitória do amor divino. Começa a operar. Ele já está aqui movendo os corações. Ela quer voltar, voltar, voltar. Faça isso. Sua alma agora se sente segura. Segura.
profeta disse: a melhor coisa que eu posso ver não é um cego enxergando, aleijado andando. É uma pessoa se corrigindo, é voltando. É voltando. Graças a Deus. Quantos aqui estão querendo voltar? Estavam afastados. Estão querendo voltar. Levante as suas mãos. Aí na arquibancada, aqui dentro. Lá atrás tem uma pessoa. Tem mais gente que está querendo voltar? Está voltando? Está decidida? Voltar? Voltar para a comunhão? Voltar? Espera aí. Um momento. A irmã se sentiu bem lá fora? Afastada? Sim. Você sentiu bem? Não. Espécie alguma. E agora já está sentindo de voltar? Sim. Mas tão pouco tempo já teve esse sentimento? Sim. O Senhor te aceita de volta, como o pai aceitou o filho pródigo em casa. Ele te dá uma nova roupagem. Ele lava a sua alma. Ele te encoraja a prosseguir. Ele faz isto. Ele encoraja. Aleluia. Glória a Deus. Glória ao Senhor Jesus. Agora, irmão Lucas, você está aí? Dá um barulhinho do relógio aí se você estiver me ouvindo. Irmão Lucas, cadê o barulhinho do relógio? Dezenove horas, 51 minutos. Veja só, ele é cego de nascença. Mas é um cego de nascença que enxerga Atos 2,38, Atos capítulo 8, Atos após capítulo 10, enxerga Elias dentro da Bíblia, enquanto os pastores, os teólogos não enxergam. Ele é cego de nascença e enxerga. Há muita gente que enxerga, mas é cego. Eu preciso seguir o exemplo de Jesus, não é? Com certeza. Elias já veio. Tudo tornou realidade. E quem não entender agora é porque é cego de verdade. Então canta isso aí. Canta. Canta pra nós. Canta. Eu vivia enganado por uma denominação. Era cego e não sabia, não tinha revelação. Mas, porém, num certo dia, essa mensagem eu escutei. Você que já vomitou hoje. Abandonei tudo que eu tinha. Venha depressa. Você que já vomitou hoje, vomitou. Quem vomitou aqui, vem aqui pra frente. Vem aqui depressa. Elias já veio, tudo tornou realidade. Quem não entender agora, quem vomitou, é porque é cego de verdade. Elias já veio, tudo tornou realidade. Você que já vomitou hoje, não entender, vomitou agora, fez vômito hoje, vem aqui pra frente, vem aqui depressa. A natureza de uma águia é totalmente sem igual. Não se alimenta de coisa imunda,
nem se acostuma em quintal. O seu prazer é nas alturas, onde ela se sente bem. É um prazer muito profundo que o abutre não tem. Elias já veio, tudo tornou realidade. Quem não entender agora é porque é cego de verdade. Elias já veio, tudo tornou realidade. Quem não entender rejeitam esse profeta, mas crer numa trindade, preferem ficar com a mentira do que ficar com a verdade. Mas para crer nesta mensagem tem que ser por revelação. São os mistérios revelados na hora da restauração. Elias já veio, tudo tornou realidade. Quem não entender de verdade, Elias já veio, tudo tornou realidade. Quem não entender agora é porque é cego de verdade. Muitos rejeitam esse profeta, mas crer numa trindade, preferem ficar com a mentira do que ficar com a verdade. Mas para crer nesta mensagem tem que ser por revelação. São os mistérios revelados na hora da restauração. Elias já veio, tudo tornou realidade. Quem vamos ver aqui com o irmão Lucas o exemplo de Jesus, o exemplo de Jesus, o exemplo de Jesus. O verdadeiro crente em tudo é luz que brilha. Seus passos são contados,
seguindo a mesma trilha. É tão abençoado em tudo que ele faz, o verdadeiro crente. A tempestade vence, vencendo Satanás. O verdadeiro crente do mundo é diferente. Em tudo ele é simples, até no seu olhar. Brilhando como a luz, e o mundo pode ver um crente de poder, exemplo de Jesus. Não anda igual ao mundo, porque é o sal da terra. Em suas vestes brancas a perfeição encerra. É luz por onde anda, com o brilho de Jesus. O verdadeiro crente, o bom cheiro de Cristo, consigo ele conduz. Verdadeiro crente não dá trabalho à igreja, é sempre destemido, pelo Senhor peleja, olhando para Cristo, o autor da nossa fé. Quando um homem, uma pessoa, entra em contato com Deus, ele mesmo reconhece que não vale nada. Quando um homem entra em contato com Deus, uma pessoa, se relaciona com Deus, tem um encontro com Deus, aquela pessoa reconhece que não vale nada. Como pode um homem andar por aí e jactanciar-se de quão grande ele é e de tudo que ele tem feito, quando ele nada é? Ele nada é para começar.
Para começar, ele não é nada. Um dia, embaixo, lá na cidade de Memphis, Tennessee, eu não creio que foi em Memphis. Isto foi em um lugar lá. Eu estava com o irmão Davis, estávamos tendo um reavivamento e nós estávamos no Coliseu e eles tinham lá dentro... Não era um Coliseu, isto era como que uma galeria de arte. E eles tinham as grandes estátuas que eles tinham trazido de diferentes partes da terra, de diferentes Hércules e assim por diante, grandes artistas haviam pintado. É um tipo de uma exposição. Então eles tinham uma análise de um homem que pesava 68 quilos. Preste atenção. 68 quilos. Isso significa 150 libras. Então aquele homem tinha um valor. Sabe quanto ele valia? 84 centavos. Um homem de 68 quilos, valendo 84 centavos de dólares. Isso é o que ele é, 84 centavos, é toda a química que você pode tirar de um homem de 68 quilos. Ele só tem suficiente cal para borrifar um ninho de galinha. E ele tem suficiente cálcio, um pouquinho de cálcio, um pouco de potássio. Isto se venderia, juntando tudo, venderia por 84 centavos de dólares. Mas nós apenas cuidamos desses 84 centavos e mimamos para cá e para lá, cuidando desses 84 centavos de dólares. O que o profeta de Deus quer mostrar com isso? É que esse corpo, essa carne, a qual mimamos tanto no espelho e em reformas em produção diária, não vale mais do que 84 centavos de dólares. Haviam dois rapazes juntos ali, e um olhou para o outro e disse: Jim, desse jeito, como é que faz? Nós não valemos muito. O outro disse: não, nada somos, João. João, nós, de fato, de acordo com essa análise aí, e essa exposição aí, nós valemos 84 centavos. Aí então o profeta disse: espera um momento. Rapazes, vocês têm uma alma dentro desse corpo que vale 10 mil mundos. Aleluia. Que tem sido, que pode ser redimida pelo poder de Deus, se vocês apenas o permitirem. O Espírito Santo mostrou para nós ontem lá em São Paulo
que a mente de Cristo não está na cabeça da pessoa, do cristão, está no coração. O Espírito Santo nos mostrou a razão pela qual Davi tinha um coração segundo Deus. E quando nós estamos vivendo num mundo que se dá tanto valor à carne, Jesus Cristo está trazendo para nós uma realidade tão grande a respeito disso, que tem hora que parece que a gente pensa assim: cheguei o fim. É uma realidade. Está havendo uma depressão geral. Está havendo um desolamento. Está havendo tédio. Está havendo melancolia. Está havendo solidão. Nesta hora, em meio a multidões pulando o carnaval, há muitas pessoas sentindo-se só entre milhares de pessoas. E isso está caindo no mundo todo. E o índice de suicídio está aumentando a cada dia que passa de uma maneira assustadora. Porque a depressão em terceiro grau leva a pessoa ao suicídio. Sabe por quê? Porque está se caindo numa realidade que não vale. Quando termina um festejo, quando termina um baile, quando termina um jogo de futebol, quando termina um culto muito bonito, continua vazio. Isso está caindo sobre a terra em cumprimento às profecias. Agora, preste bem atenção. Você tem uma alma, conforme ele disse, que vale mais do que 10 mil mundos. E Satanás não tem outro meio de atuar, não tem outro meio de agir, a não ser através dos sentidos, do espírito e do corpo. Olfato, paladar, tato, audição, visão. No espírito você tem o afeto, a memória, o raciocínio e essas coisas assim abstratas. Isso forma então uma força de razão, isso forma uma força de lógica, isso forma uma força de achar, de pensar. Você já ouviu um mundo do eu acho? Você vai falar com o médico, ele disse eu acho. Vai falar com o presidente da república, ele disse eu acho. Vai falar com o artista de cinema, ele disse eu acho que é assim. Vai falar com o jogador de futebol, ele disse eu acho. E as mocinhas de escola estão dizendo eu acho, eu acho. Os rapazinhos estão dizendo eu acho. Eu acho, que é assim, eu acho que é assim, eu acho que isso não tem nada a ver, eu acho que é assim, eu acho que é assim. Ora, isso significa que o mundo caiu no vazio. Não é questão de eu achar, não é questão de você achar. Esse eu acho quer dizer eu penso que é assim. Mas os eleitos de Deus, cujas almas valem mais do que mundos e mundos e mundos, não acha, não pensa que há um céus, que há um profeta, que há um arrebatamento, que há um rapto. Não. Tem que se corrigir isso. Eu não acho que haja um arrebatamento.
Eu não penso que haja um arrebatamento. Porque eu estou neste arrebatamento. Você está nesse arrebatamento. Então não é questão de pensar. Não é questão de pensar. Quando a mulher está gestante, comprovadamente gestante, ela não acha que está gestante. Ela não pensa que está gestante. Ela age como gestante. Ela não discute a sua gestação. Ela cuida da sua gestação. Ela alimenta a sua gestação. Ela previne a sua gestação. E não é outra coisa que está acontecendo, que acontece com os eleitos, com a esposa de Jesus Cristo. Nós não estamos para pensar, para eu acho. Nós estamos cuidando. Agora o profeta diz, desta forma, o que se cuida, o que se orienta, o que se estabelece, já fez menção o pastor Joaquim Bueno, é com assim diz o Senhor. Só uma coisa, só uma substância sustenta a moça, o rapaz, a criança, o ancião, sustenta o indivíduo eleito, é somente o assim diz o Senhor. Não é a pregação que eu possa fazer, bonita, emocionante, não é isso. Você tem que notar que cada frase tem que ser, cada palavra tem que ser assim diz o Senhor. Quando Elias chegou na casa da viúva, ela estava realmente numa situação terrível, calamitosa. E o profeta Elias chegou lá, ao invés de levar um saco de sanduíche para ela, chegar lá com um saco nas costas, parecendo um Papai Noel, um palhaço, como fazem no Natal. Ele chegou lá de mãos banando. Chegou lá, coberto de pele, e pediu água. Ela tinha escassez de água, mas foi buscar a água que ela tinha. Quando ela voltou, ele disse, você me dá de comer, faça um bolo para mim. Ela só tinha um restinho de azeite e de farinha. Ele disse, faça primeiro para mim esse bocado. Que coisa, como reflete isso? Como refletiria isso para você? Um homem chegar na casa de uma viúva e pedir o restinho que ela tem, porque ela ia morrer com aquele restinho. Ela ia comer e morrer com seu filho. Era tudo que ela tinha. Deus deixou ela ficar até com o último bocado. Mas quando ela obedeceu, que ela fez aquele bolozinho, então veio tudo que um eleito precisa. Assim diz o Senhor. O azeite da botija não faltará. A farinha da panela não acabará. Quando estava chegando a última hora, não era enquanto ela estava com a botija cheia, não era enquanto ela estava com a vasilha cheia de farinha. Não, foi na hora que ela tinha o último bocado. O profeta diz assim, Deus agrada de ver você esperar, confiar.
Foi aquilo lá que ela... Ela foi provada ali. Exatamente. Estava havendo uma escassez. Estava perdendo cada dia que passava o que ela tinha. Isso se relaciona com a vida de Abraão. E depois que recebeu a promessa, cada dia ele ficava mais velho. Cada dia Sara ficava mais velha. Perdia sua condição. Sua condição natural. E foi justamente naquela hora que chegou assim, diz o Senhor. Eu quero dizer para vocês que essa mensagem tem ecoado por esse país. Através desses mensageiros, através do rádio. E vocês que são homens e mulheres sinceras, pessoas sinceras, que não estariam aqui nesta hora. Vocês não estariam aqui neste momento. Definitivamente vocês não estariam aqui. Se não fora esse mistério ter operado a respeito de vocês desde antes da fundação do mundo. Há uma coisa girando, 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 girando pela terra. Passa por cima de pessoas boas, passa por cima de pessoas importantes, passa por cima de pessoas honestas e desce no coração de uma Maria Madalena, desce no coração de um Zaqueu, desce no coração. Você sabe, você fala seu nome. Você não pode entender por que está aqui. Isso significa realmente o mistério da piedade. Porque nós estamos em pleno exercício do mistério da iniquidade. Falta apenas a sua plenitude. E nós estamos... Isso acontece simultaneamente, isso acontece paralelamente. Em Apocalipse capítulo 6, nós temos o anticristo, o falso profeta e a besta. Hoje ele é a besta potencialmente, mas logo Satanás encarnará nele e ele será a besta mesmo, realmente. Exercerá o ministério da besta, reunindo todas as cores. Então, veja só, enquanto isso está acontecendo, do lado do diabo, está acontecendo também do lado de Deus. Satanás encarnará no anticristo, no falso profeta, para ele ser a besta, literalmente, e a noiva de Jesus Cristo também subirá. Subirá. Ele desce, ela sobe. Ele desce, ela sobe. Nós não estamos pregando arrebatamento para aumentarmos o número de igreja, de membros. Nós não estamos pregando arrebatamento para adquirirmos finanças, dinheiro. Nós estamos pregando arrebatamento para subirmos. Isso é sério. Agora, veja só, como o irmão Brana foi enfrentado. Ele disse, a minha âncora, minha alma, se ancora ali, e eu sigo em frente, e digo, Satanás, vocifere o quanto quiser contra mim. Isso não me importa, porque sei em quem tenho crido, estou certo que Ele é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. O que nós precisamos hoje à noite é de um bom reavivamento
é de uma boa segurança. Ele diz que Deus gosta de provar. Eu parei nisso aqui e fiquei olhando isso aqui. Eu gosto disso aqui, veja só. Está aqui. É, na mensagem Redenção e Plenitude mesmo. 103. É dessa maneira que Deus faz as coisas. Deixa você chegar ao último momento, então mostra para você o que Ele pode fazer a respeito. Isso mesmo. Ele gosta demais de fazer isso. Ele gosta demais. Ele gosta demais de surpreender o seu povo. Ele gosta de surpreender o seu povo. Vocês, homens, gostam de fazer isso com suas esposas? Esperam até o aniversário dela, deixando-a em suspense porque você a ama? É por isso que Deus nos deixa chegar até o fim do caminho, às vezes, porque Ele nos ama, espera para provar o seu sobrenatural e o seu poder. Porque Ele nos ama, é por isso que Ele faz isso. Ele apenas nos deixa chegar bem onde estamos a ponto de dar o último passo. Então Ele entra em cena. Assim. Então Ele entra em cena. Você já viu nas Escrituras, acompanhando desde Gênesis até o Apocalipse, você vai ver Deus entrando em cena justamente nas horas em que o homem não podia fazer nada. É muito fácil, é muito comum ver o Mar Vermelho fechado e não ter saída nem para um lado nem para o outro. E Deus dizer: diga a Israel que marche. As circunstâncias é difícil, mas eu trouxe vocês aqui foi para isso. Eu quero deixar uma Bíblia escrita. Isso tem que estar escrito. Que eu abri o Mar Vermelho, não importa quantos céticos, quantos incrédulos vão depois disto dizer que foram tabocas e outras coisas. As tabocas serviram só para Israel, para o Egito não serviu. Esses incrédulos, teólogos incrédulos, o mar abriu numa hora de circunstância muito mais difícil do que essa que você está enfrentando. E ele está dizendo assim: pare com esse negócio de pensar só em você, só nesses 84 centavos. Ele quer inverter a coisa. É certo cuidar do corpo? É. Mas ele quer inverter. Ele quer que a coisa seja invertida. O cuidado da alma tome o lugar que nós temos pelo corpo. E o cuidado que temos pela alma hoje passe a ser pelo corpo. Dá para entender? Dá para compreender? Você passa a cuidar da alma como cuida do corpo. E cuida do corpo como cuida da alma. De que maneira o homem tem cuidado da alma? Ele cuida da alma assim: eu fui no culto hoje. Ele cuida da alma, diz assim: eu dei meus dízimos. Ele cuida da alma de que forma? Eu já fiz uma oraçãozinha hoje. Eu li um versículo da Bíblia. Ele acha que cuidou da alma. Então a alma está satisfeita. A alma está em primeiro lugar. Para ele. E no corpo não. O corpo ele tem que comer macarrão. Ele tem que comer costelada. Ele tem que comer arroz, feijão. Tem que comer salada.
ele tem que comer batata, tem que comer banana, tem que comer feijão, tem que comer mamão, tem que comer tanta coisa, tem que tomar Coca-Cola, tem que tomar Pepsi-Cola, tem que tomar Guaraná, tem que comer requeijão, tem que comer rapadura, tem que comer pudim, tem que comer tanta coisa, e vai assim, vai assim, vai assim, e daqui a pouco ele cuida tanto do corpo que fica barrigudo. Ele cuida tanto do corpo que fica com as veias entupidas, obstruídas. Mas graças a Deus que tem um povo que não congestiona, não intoxica a sua alma. Porque essa palavra realmente é pão, é vida. Gosta de ouvir essa palavra, gosta de ouvir, gosta de ler, gosta de falar com Jesus, gosta, esta alma está ligada a Jesus constantemente, diariamente. Aí se cumprindo, buscando o reino de Deus em primeiro lugar e a sua justiça, depois todas as outras coisas sendo acrescentadas. Não é isso? Ah, sim, é. E é dessa maneira, vamos voltar, é dessa maneira que Deus faz as coisas. É dessa você chegar até o último momento. Então mostra para você o que Ele pode fazer a respeito. Mostra para você que não é com sua força, que não é com a sua violência, que não é com seu dinheiro, que não é com seus meios, não é com a sua sabedoria, mas é pelo meio dEle. E vocês têm dado lugar nesse espírito da mensagem. Vocês têm dado lugar ao espírito da mensagem, como Rebeca deu água para o camelo. Camelos de Eliezer, do mensageiro. E o profeta mostra que o Espírito Santo não é Eliezer. Eles entendem que Eliezer que é o Espírito Santo, mas não é. O camelo sim que é o tipo do Espírito Santo naquele caso, porque ele é uma besta, ele é uma força. Besta quer dizer força, poder. Ele transporta, e ele está transportando a Rebeca nesse deserto. Ele tem uma subpálpebra que ele pode enfrentar a poeira. Ela tem um véu que cobre os seus olhos dessa poeira nojenta, dessa cidade suja, para não ver este mundo. Como o mundo não pode ver a palavra, como o mundo não pode ver o profeta, como o mundo não pode ver a Jesus Cristo, como o mundo não pode ver a palavra, a mensagem. A noiva de Jesus Cristo também não consegue ver mais o mundo. Esse fenômeno é toma lá, de cacá, é uma troca de chumbo. Você também não vê televisão, você também não vê esses cômicos, você também não está vendo política, você não está vendo mais nada, porque o indiferentismo que caiu no mundo para com Deus, caiu no povo de Deus para com o mundo. O mundo está indiferente e o povo de Deus também está indiferente. Vai caindo o indiferentismo para com o mundo. Tem que cair uma frieza para com o mundo. Como Paulo chegou a dizer, estou crucificado com Cristo, já não sou eu mais quem vive, é Cristo quem vive em mim. O profeta disse, eu não importo, eu não quero saber se minha casa flutua ou não, eu não quero saber qual é o novo tipo de carro que soltaram, ele disse, eu não quero saber qual é o novo presidente da república, eu não quero saber quem vai ser o novo prefeito, o novo governador, não me interessa mais. Porque eles não querem saber de nada a respeito da mensagem. Eles não querem saber nada a respeito de Cristo. Mas também a noiva de Jesus Cristo está indiferente para com Ele. A noiva de Jesus Cristo, a noiva de Jesus Cristo não deseja alta educação, diz o profeta. O eleito não deseja. Ah, sim.
acabasse assim. Vamos ter um show de rock and roll em Jacutinga, no centro de esporte, no ginásio de esporte. Ingressos vendidos caros teriam se esgotado. Mas anuncia-se 90 chamadas de alto-falantes por dia. Anúncio na entrada da cidade. Retrato do profeta com a coluna de fogo, indicando para cá. Veja só a indiferença. Mas você não ficou indiferente. Vocês saíram lá de São Pedro e veio aqui. Vocês saíram de outros lugares. Quem saiu de outro lugar aí? Levante a mão. Quem saiu de outras cidades? Ah, se vocês não estão indiferentes. Vocês estão indiferentes ao carnaval. Bananas para o carnaval. Bananas para o que está acontecendo lá fora. Nós não sabemos e nem queremos saber quantos morreram neste carnaval. Não me interessa. Não venham me falar. Eu não tenho que pregar isso. Eu quero saber é quantos foram salvos neste carnaval. Quero saber foi do que aconteceu ontem em São Paulo. Quero saber ontem, já hoje, desses que já voltaram. É dessa chamada que houve aqui. Vale mais do que mais 10 mil mundos essa vinda sua aqui na frente. Esse mesmo indiferentismo. Você já viu como eles não importam? Eles não importam.